estamos começando então hoje essa série chamada Mais Fortes. E esse é o assunto que a gente vai estar tratando, né, durante esse mês, como eu disse para você. A proposta é fazer você pensar o que, que eu estou aprendendo, o que, que eu não posso deixar, né, simplesmente sumir, desaparecer nesse tempo, porque se a gente for sábio nesse momento, se a gente não for ignorante, se nós formos sábios, nós vamos aproveitar esse tempo, né? Eu estou chamando de um tempo de uma academia espiritual. Você não está podendo ir na academia fortalecer os seus músculos, mas você pode, né? Com certeza você está sendo obrigado a fortalecer outras coisas na sua vida. Você está sendo em algum nível pressionado, forçado a ajustar algumas coisas por conta do tempo que você está vivendo. Não perca então a oportunidade de crescer, né, com o que está acontecendo. Hoje eu quero usar um personagem bíblico famoso, né, para ilustrar uma das coisas que a gente mais precisa pensar durante esses próximos dias e os dias que a gente está vivendo agora. Talvez você pense, André, eu não sei se eu vou sair mais forte quando isso tudo terminar, porque eu ainda estou no meio disso tudo, né? Ainda está acontecendo, não dá para eu fazer essa avaliação. Eu entendo, talvez algumas coisas que a gente vai tratar vai parecer até muito cedo, mas não é. É importante que você comece a olhar para essas coisas o mais rápido possível. E é algo que a gente precisa determinar nesse tempo que Deus está nos dando agora. Então, uma das coisas que a gente vai estar tratando, é principalmente o tema que eu considero mais importante, é uma capacidade que Deus nos deu de responder propriamente ao que acontece com a gente. Então, na semana que vem, a gente vai falar de algumas coisas para você fazer uma avaliação na sua vida. Eu vou te convidar para a semana que vem, mas já vou te avisando agora, né? Não vai ser muito fácil ouvir, vai parecer que eu estou até tentando me intrometer na sua vida. E não é isso, mas ainda assim, né, é importante demais observar e avaliar o que, que eu fiz nesse tempo em relação a certas coisas e o que, que eu ainda posso fazer. Na outra semana, no terceiro dia, nós vamos falar sobre o seu superpoder. Você sabia que você tem um superpoder? E eu vou mostrar para você qual é, né? E você vai poder colocar ele em ação. E na última semana, quando a gente voltar, né, no finalzinho aí desse mês, talvez até com a igreja, quem sabe, né, aqui, a gente vai poder falar sobre como que isso se aplica em várias áreas da nossa vida. Então, eu estou muito animado com essa proposta, convido você a ficar com a gente nesses encontros. Começando hoje, né, eu quero começar dizendo para você que o que a pandemia fez com a gente foi perceber uma necessidade muito grande que nós temos de confiar em Deus, porque nós perdemos completamente o controle em relação a muitas coisas. Então, a maneira como eu quero colocar para você, eu coloquei numa frase aqui, que é: confiar em Deus é um desafio gigante, é um grande desafio quando nós sentimos uma dessas três emoções ou as três emoções. Quando nós nos sentimos nervosos ou quando estamos nos sentindo abandonados. Não necessariamente você está abandonado, mas você sente como se estivesse. Ou preocupado, ou seja, com medo, ansioso. E é natural a gente ter isso na nossa vida, essas coisas em geral, a gente não consegue escapar delas, né? Mas esses três sentimentos, se sentir nervoso, abandonado ou preocupado, essas três forças, eu vou colocar hoje como se fossem três gigantes na nossa vida. Então dá uma lida nisso que está aí na sua tela. Confiar em Deus é um desafio gigante. Quando nós nos sentimos nervosos, abandonados ou aparentemente abandonados, estamos sozinhos, né? Ou preocupados, estamos ansiosos, com medo. Essas três condições, elas têm um poder sobre nós de minar a determinação até da pessoa mais dedicada, mais devota a Deus. A pessoa mais disciplinada, muitas vezes, pode mudar completamente o seu comportamento quando está debaixo dessas forças. É impressionante a força que um sentimento tem. E certos sentimentos são extremamente poderosos para mudar o nosso comportamento. Você já viu pessoas que você vê fazendo a coisa certa o tempo todo, de repente muda e começa a fazer um monte de coisa errada? O que, que aconteceu? Ela foi afetada pela força de um desses sentimentos. Ela está se sentindo acuada em algum nível por causa de uma preocupação, de uma ansiedade, de um medo, de uma sensação de que está sozinha, ou está nervosa, está com raiva, está impaciente com tudo que está acontecendo.
Eu consigo facilmente, né, me identificar com isso, porque eu já cada vez me torno um pouco mais crítico de mim mesmo, e eu percebo que quando eu me torno impaciente com alguma coisa, eu tomo decisões erradas. Eu acho que você também. Decisões precipitadas por causa disso. E eu já quero mostrar para você como um personagem bíblico fez exatamente isso. Porque a verdade é que quando nós estamos debaixo desse tipo de sentimento, a gente acha que a gente tem que fazer alguma coisa. Sentimos que nós temos que fazer alguma coisa. E não importa, qualquer coisa. Qualquer coisa serve para a gente. E é isso que é o grande problema, né? Não é qualquer coisa que nós deveríamos fazer. Mas o que acontece é que a gente começa a confiar em algo que vem naturalmente, um instinto, no que nós achamos que funcionou de uma última vez, mesmo não tendo funcionado. É impressionante como nós nos enganamos. E muitas vezes nós vamos tomar decisões que vão complicar a nossa vida. Eu acho que você sabe do que eu estou falando, né? Decisões que fazem uma diferença imensa na minha vida. A gente tem falado sobre isso. E na vida de um monte de gente que está em algum nível conectado comigo. Eu tomar uma decisão vai afetar seriamente a vida da minha esposa, dos meus filhos, pode afetar, né, a vida das pessoas da igreja, pode afetar a liderança da igreja por causa de uma decisão aparentemente inofensiva que uma pessoa toma. E quando você sente essas forças sobre você, o medo, preocupação, sensação de abandono, irritação, nós sentimos junto com isso uma dor muito grande, mas a decisão que a gente toma pode provocar uma dor ainda maior. As consequências podem ser muito mais graves. E mais uma vez, nós vemos pessoas o tempo todo que um dia foram tão cautelosas, são pessoas inteligentes, e de repente começam a tomar as piores decisões. Por quê? Porque se você for ver, elas estão debaixo da pressão de um desses sentimentos, ou até de outros. Hoje eu quero falar com você sobre um personagem, um dos mais famosos que nós vamos encontrar nas páginas da Bíblia, chamado Davi. E todo mundo conhece bem uma parte da história de Davi, talvez duas ou três partes, mas são muitas. Mas a história que eu vou contar para você hoje não é muito famosa. Talvez você não tenha ouvido, talvez você nem tenha lido. Mas faz parte da história. E é um momento onde ele comete um grande erro. Davi, no decorrer da sua história, ele cometeu dois grandes erros. Eu estou usando a expressão dois gigantescos, né? Erros gigantescos no decorrer da sua história. Um deles é muito famoso, aconteceu quando Davi já estava bem mais velho, já estava com seus 50 e poucos anos. Mas outro erro gigantesco que Davi acabou acontecendo na sua vida, ele tinha 22 anos de idade. Que eu acho que é uma ideia onde muitos de nós somos frequentemente, né, tomamos decisões muito grandes, muito importantes, porque é uma idade hoje, com 22 anos, seja você homem ou mulher, que você está pensando em duas coisas muito grandes na sua vida, a sua profissão e o seu casamento. Muita gente está pensando nisso nessa idade. E é uma idade, né, 20 e poucos anos, de 20 a 25, talvez um pouco mais, né, onde nós podemos tomar as melhores e as piores decisões. Foi justamente nessa idade que Davi tomou uma péssima decisão que trouxe um resultado muito ruim, não apenas para ele, mas para muita gente. Mas não é uma história tão famosa assim, mas é muito interessante para ilustrar o que a gente vai falar, né? Em algum momento nessa história, quando eu ler com você, eu vou precisar voltar, fazer um flashback, né? A gente vai ter que apertar o pause, voltar um pouquinho para a história e ver como Davi se comportava antes e como ele está se comportando agora. Então eu vou ler com você 1 Samuel no capítulo 20, a partir do versículo 30, apenas esses dois versículos, versículos 30 e 31, para você acompanhar comigo. O que está acontecendo aqui é que o rei Saul está à mesa com a sua família, está lá, não sei quantas pessoas estão ali, mas uma das pessoas que está ali é o seu primogênito, seu filho Jônatas. Jônatas é um amigo, talvez o melhor amigo de Davi. Lembrando, eu não contei o início da história, mas acho que você conhece, Davi com seus 15 anos aproximadamente, derrota o grande gigante filisteu chamado Golias, se torna uma lenda nacional, todo mundo conhece, é o grande herói. Ele rapidamente se torna alguém muito importante no reino de Saul. O rei Saul fala que quem vencesse Golias poderia se casar com a sua filha.
poderia ser livre dos impostos, a família ficaria muito bem. E Davi vence Golias. Ah, é Davi, né? Você lembra da história? Pega aquela sua tiradeira, acerta na testa, o gigante cai. Davi pega a própria espada de Golias e decepa, né? Tira sua cabeça. Uma imagem que eu acho que não é fácil para a gente pensar hoje. Mas se você olhar para as páginas da Bíblia, tem muita violência que você vai ver acontecendo entre esses exércitos. E Davi, com a espada de Golias, vence Golias. Ele mata aquele gigante e se torna esse herói. E quando o rei vai cumprir a sua promessa, você pode casar com a minha filha, Davi tem 15 anos, talvez ele pense, não é a melhor hora, ou então ele não achou muito bonita a filha do rei. A verdade é que ele não aceita, eu não sou digno. Mas o tempo passa e alguma coisa é feita por Davi, Davi se torna um comandante, ele se torna o chefe da guarda do rei. Ele é alguém que é responsável pela proteção do próprio rei. Mas o que acontece é que por causa dessa fama toda, Davi se torna, né, para toda a nação tão querido que Saul fica com um ciúme imenso. E ele fica preocupado porque ele já ouviu falar que Samuel, o profeta, foi na casa de Saul, na verdade na casa do seu pai, Jessé, né, na casa de Davi, e ungiu Davi para ser o próximo rei. Então a preocupação de Saul cada vez é maior. Ele é o primeiro rei de Israel, ele acha que agora o próximo rei deveria ser da sua linhagem e manter aquela dinastia, né? O próximo rei vai ser você, Jonatas, meu filho mais velho. E nada disso acontece. E de repente Davi percebe que o rei tem uma indisposição muito grande. Há um momento dramático que o rei está com tanta raiva de tudo e está com raiva de Davi. A Bíblia diz que tem um espírito que está o tempo todo atormentando ele, o rei Saul, e Davi está lá tocando um instrumento para acalmar o rei. O rei pega uma lança e joga, e erra por um milagre, né? Porque Davi consegue se afastar. Eu sempre acho que ele fez tipo Matrix, deu aquela coisa assim para o lado, né? Consegue desviar aquela lança. E é um milagre porque o rei era um ótimo guerreiro, mas Davi foi poupado naquele momento. E algo começa a passar pela cabeça de Davi, o rei pode ter esses momentos outras vezes. Davi começa a evitar estar próximo do rei Saul. Davi frequentava a mesa do rei, e nesse jantar que a gente vai ler aqui no versículo 31, você vai ver essa cena acontecendo. Veja como está. Enquanto Saul está falando com Jonatas, enquanto o filho de Jessé, ou seja, Davi, viver, nem você, nem o seu reino serão estabelecidos. Agora mande chamá-lo e traga-o a mim. Olha como ele termina a frase: pois ele deve morrer. Olha, é extremamente dramático. Então o rei Saul sabe que agora Davi está casado com uma das suas filhas. O tempo passou, ele se casou com Mical. Ele tem um genro, né? Ele pensou assim: bom, se tiver na minha família, talvez seja mais fácil para eu controlar. E agora Jonatas é o melhor amigo de Davi, e o rei está extremamente perturbado com tudo isso. Tudo que está acontecendo parece que faz ele ficar menor e Davi ficar maior, e ele acha, só tem um jeito para controlar essa ameaça, esse menino tem que morrer. E Davi já está com essa idade, cerca de 22 anos. Jonatas vai chamar Davi porque ele tem que morrer. Jonatas, como grande amigo de Davi, foi falar com Davi, mas não foi falar, vem para cá para você morrer, não, foi avisá-lo: Davi, você tem que fugir, você tem que ir embora, você tem que sair correndo. Como assim? Não, o rei agora está determinado, ele vai matar você. Mas eu não posso simplesmente largar tudo, eu sou chefe da guarda, mesmo assim, mas eu sou genro do rei, não importa. Então está me dizendo então que eu vou perder todo o meu dinheiro, a minha casa, a minha família, e para não perder a minha vida, eu tenho que perder a minha posição. Davi vai embora. E realmente é isso que acontece. Da noite para o dia, Davi perde tudo o que ele tinha, ele não leva nada com ele, ele vai com a roupa do corpo, ele tem que fugir, porque naquele mesmo dia ele pode morrer. Como é que você ouve isso e pode em algum nível se identificar? Será que já aconteceu algo semelhante com você, da noite para o dia, tudo desaparecer? Davi não tinha mais agora família, simplesmente perdeu, não tinha mais o seu emprego super, né, mais do que privilegiado, não tinha mais um centavo, não tinha comida, não tinha nada, não tinha nem como se defender. Foi embora. Era uma lenda em Israel e agora, da noite para o dia, se torna alguém que
parece que não é mais ninguém. E Jonatas avisa Davi, e eu acho que Davi começa a experimentar esses sentimentos. Ele matou um grande gigante há 7 anos atrás, mas agora 3 grandes gigantes vêm contra ele, que parecem ser muito maiores. O gigante do medo, o gigante da irritação e o gigante da sensação do abandono. Abandonado, nervoso, com medo, Davi faz o que a maioria de nós faz, ele se descontrola, ele perde o controle da situação. Davi entra em pânico, como muitos de nós, e a gente entra num modo que eu chamo modo de sobrevivência. Você sabe o que é isso? Aparece muito em videogames às vezes, né? Mas você sabe o que eu estou falando. Modo de sobrevivência é quando você toma decisões que você jamais tomaria em outros momentos, mas precisa tomar com essa desculpa: eu preciso sobreviver. A gente está vivendo um momento agora onde muitas pessoas acreditam nisso. Não, agora eu preciso abandonar uma série de coisas que eu acreditava antes, porque o mais importante é sobreviver diante do que eu estou vivendo, diante da novidade que o mundo trouxe nesse momento. E o que acontece imediatamente depois está em 1 Samuel, no capítulo 21. Diz que Davi, fugindo dali, vai falar com o sacerdote Aimeleque, na cidade de Nob. Então, Davi foi falar com o sacerdote Aimeleque em Nob. Essa seria a capital, na época, religiosa, né, da nação de Israel. E olha o que acontece no primeiro versículo. Aimeleque tremia de medo quando se encontrou com Davi e perguntou: por que você está sozinho? Ninguém veio com você? Você consegue entender o que acontece? Davi era o cara mais famoso de Israel. Era a figura militar mais importante que existia. Onde Davi entrava, junto com ele, tinha uma escolta de 1.000 homens. E se 1.000 homens entrarem numa cidade, todo mundo vai perceber. Todo mundo vai saber, Davi está chegando. É alguém que tem, né, uma proteção, um exército que anda com ele para todo lado. Davi era o encarregado da guarda do rei, então era normal que a gente percebesse isso. E quando Aimeleque, o profeta, o sacerdote, vê que Davi está sozinho, ele começa a ficar com medo, porque como isso pode estar acontecendo? Só tem uma razão: será que a minha vida está correndo risco? E a Bíblia diz, respondeu Davi, no versículo 2. E agora acontece algo que tem que chamar a minha atenção. Davi vai cometer um pequeno pecado. André, existe esse negócio de pequeno pecado? Eu posso dizer para você, não, a Bíblia não classifica pequenos e grandes pecados, mas eu e você fazemos isso. Principalmente quando nós achamos que as consequências não são tão graves. Então, Davi aparentemente vai cometer um pequeno pecado, mas você vai descobrir que não existem realmente pequenos pecados. Não vai ser um pecadinho, né? Vai ser algo que vai trazer imensa repercussão negativa. Vai trazer um problemão que Davi não consegue mais controlar. O que Davi vai fazer? Vai mentir. Mentira talvez seja a pior coisa que qualquer pessoa pode fazer. Quebra relacionamento. Põe em questão qualquer outra verdade que você tenha falado antes. Davi mente. E olha, Davi era totalmente contra mentir. Se eu perguntar a você, você também é, né? Você acha que alguém deve mentir? Você vai dizer, não, nunca. Não. A mentira, em geral, causa muito dano. Algumas pessoas vão dizer, não, em alguns casos eu acho que é importante mentir. Esse é um debate mais extenso. Mas Davi tinha plena convicção de que mentir era errado. Ele era alguém que escrevia canções dizendo, Senhor, como eu amo a tua lei. E a lei de Deus dizia, não mentirás, não dirás falso testemunho. E Davi era avesso a tudo aquilo que desagradava a Deus. Mentir nunca era uma opção para ele, até o momento em que ele está pressionado por um sentimento. Quando o sentimento é muito forte, ele nos leva a fazer coisas que a gente não faria em outras circunstâncias. Davi está diante do sacerdote, no lugar que possivelmente estava a Arca da Aliança. Dentro da Arca da Aliança estava a própria lei de Deus, aquela que ele dizia amar de todo o seu coração, e ele mente para o sacerdote. E ele começa a inventar uma mentira, fácil de perceber que era mentira. Eu não sei se o Aimeleque percebeu, mas ele diz assim, o rei me encarregou de uma certa missão e me disse, ninguém deve saber coisa alguma sobre a sua missão e sobre as suas instruções. Quando alguém fala para você, ninguém pode ficar sabendo, você sabe que tem alguma coisa errada ali, né? E fala para Aimeleque, então, você está preocupado porque não tem nenhum soldado? Foi porque o rei me encarregou de uma missão, já é uma mentira.
E para manter aquela mentira, para manter ela viva, ele vai ter que contar várias outras. E ele continua dizendo, eu ordenei aos meus soldados, não tem nenhum soldado, mas ele está dizendo, eu ordenei aos meus soldados que se encontrassem comigo num certo lugar. Não sei se o escritor, né, simplesmente vai dizer assim, não importa dizer qual foi o lugar, ou se Davi disse isso realmente. Imagina se chega para você, eu pedi que os meus soldados me aguardassem num certo lugar. Não parece uma mentira deslavada, né? E ainda assim ele está contando sem muito problema. Davi não tinha nenhum soldado, mas ele estava com medo de que Aimeleque não o ajudasse. O que Davi não sabia é que essa mentira iria custar a vida de Aimeleque e de toda a sua família e de muito mais gente. Para ele, por enquanto, é só uma mentirinha. Não vai causar nenhum problema. E ele continua, agora então, o que você pode me oferecer? E Davi pede comida. Ele está com fome, dê-me 5 pães ou algo que tiver. E o sacerdote não está entendendo nada, ele está sozinho agora, ele está com fome. Meu Deus, esse é um cara, um dos mais ricos que a gente tem na nação, e ele está passando fome aqui na minha frente. E ele continua dizendo, o sacerdote contudo respondeu a Davi, não tenho pão comum, somente o pão consagrado. Era o pão que eles, todo sábado, antes, né, de guardar o sábado, eles, os sacerdotes cozinhavam aquele pão, deixavam como uma oferta de gratidão ao Senhor, e no, quando terminasse o sábado, né, naquela noite, o pão poderia ser consumido, se, né, somente pelos sacerdotes que estavam purificados, fizeram as suas cerimônias, estavam prontos para comer daquele pão. E Davi se aproveita, né, daquela ingenuidade do sacerdote. Ele se garante na sua própria astúcia, na sua própria inteligência. E Davi esquece completamente que Deus tem o poder de prover, porque foi Deus que sempre proveu na sua vida. E quantas pessoas durante essa quarentena estão fazendo igualzinho Davi? Estão esquecendo completamente que se foi Deus que proveu até hoje na minha vida. Será que Ele não é poderoso para continuar provendo? Ele tem o poder de me sustentar ou não tem? Deus já tinha transformado Davi de um ninguém para alguém, alguém muito importante, alguém muito famoso. Deus mantém Davi seguro em toda a sua história, sem precisar que Davi invente nada. Davi, você não precisa ser, né, maquiavélico, você não precisa ter um plano, ter uma astúcia, eu estou te garantindo. Era eu que estava com você naquele campo de batalha, você não lembra? E Davi está prestes a lembrar. Porque Davi começa a sua vida sozinho, pequeno, como um pastorzinho de ovelha, e Deus está prestes a transformá-lo em rei. Mas nessa caminhada toda, Davi tem esses tropeços. Ele foi ungido como rei e ele sente necessidade de garantir a sua posição. Mas isso que acontece com a gente sobe um degrau e fica morrendo de medo de ter que descer de novo. Então o sacerdote lhe deu os pães consagrados. Davi mente para matar a sua fome, ele não confia mais como ele confiava em Deus, aparentemente, mas a história vai ficando mais dramática. Davi perguntou a Aimeleque, você tem uma lança ou uma espada aqui? Como quem diz, eu preciso me proteger, eu não tenho nenhuma arma. E agora ele precisa mentir mais uma vez. Eu não trouxe a minha espada, nem qualquer outra arma, pois o rei exigiu urgência. E olha o que o sacerdote responde. O sacerdote respondeu, a espada de Golias, o filisteu que você matou no vale de Elá. Ele tinha essa espada, você sabe por quê? Que a gente faz um flashback agora. Naquele dia, quando Davi desce ao vale de Elá e enfrenta um homem 3 vezes maior do que ele, 10 vezes mais capacitado, mais experiente, mais forte, e Davi vence aquele gigante com a sua pedra, e com a sua espada, ele pega a espada do próprio gigante, né, como eu disse para você, e termina o seu trabalho, e o que acontece em seguida é uma grande, grande vitória de Israel contra os filisteus. Davi é lembrado daquele momento, e quantas vezes Deus nos dá a oportunidade de lembrar de coisas que Ele já fez, para tentar fortalecer você nesse momento. Davi é lembrado do que aquela espada significava, da responsabilidade que Deus tinha colocado nele, e Davi fica com aquela espada depois da morte de Golias, ele guarda para ele, é uma lembrança que eu faria a mesma coisa, você também, vou guardar para sempre essa espada, até o momento em que ele
ele percebe algo muito importante, ele pensa, peraí, eu guardar essa espada significa que essa vitória é minha, mas eu lembro muito bem do que eu declarei naquele vale, que o Senhor é que estava indo à minha frente, que era o Senhor que estava me livrando mais uma vez e me dando vitória. Essa espada, na verdade, não é um símbolo da minha vitória. Essa espada é o símbolo de uma vitória que Deus está realizando em mim e através de mim para poupar todo o seu povo. E Davi pega aquela espada, a espada de Golias, leva até o sacerdote, na época, 7 anos atrás, não, alguns anos atrás, e consagra ao Senhor. E a espada é guardada. Onde quer que fosse o tabernáculo, o templo, o espaço que o sacerdote estivesse, a espada de Golias estava lá guardada. Então, nesse momento, né, o que está acontecendo é isso, o sacerdote fala, só tem uma espada aqui. E é a espada que você deu de presente a Deus, a espada, né, que você consagrou ao Senhor, a espada que você usou para matar Golias, a espada dele, lá no vale de Elá. E Davi aceita aquela espada, ele fica muito feliz em recebê-la. O que aconteceu com aquele pastorzinho de ovelhas de 15 anos, que está diante de um gigante, de uma máquina mortífera, como a gente fala aqui na igreja, e ele levanta alto a sua voz, lá em 1 Samuel, capítulo 17, verso 47, diz, todos os que estão aqui saberão que não é por espada ou por lança que o Senhor concede vitória. Ele diz, pois a batalha é do Senhor e Ele entregará todos vocês em nossas mãos. Um garoto de 15 anos, levanta alto a sua voz e fala, vocês todos filisteus, vocês todos israelitas, o rei, todo mundo e você Golias, vai saber hoje quem é que manda aqui. O Senhor é dono de tudo que está acontecendo, Ele tem tudo nas suas mãos, dele é a guerra e Ele vai nos dar a vitória. O que aconteceu com esse rapaz? 7 anos se passaram. E de repente ele esquece completamente que o Senhor continua sendo o mesmo Deus. Que ele continua sendo Deus sobre Israel. Você sabe o que aconteceu com Davi? O que acontece comigo? Um sentimento poderosíssimo vem e nos afronta. Um sentimento de medo por uma má notícia. Tem outros relatos na Bíblia, você lembra de Elias? Vence os 450 lá profetas de Baal e outros. Vence num dia, no outro dia está com medo de uma ameaça. Sentimento vem e domina o homem. Se você não for cuidadoso, o sentimento vai tentar dirigir todas as suas decisões. E a gente vai tomar um monte de decisão errada. Porque se entrega a um sentimento de medo, a uma sensação de abandono ou de raiva. Esses três gigantes têm o potencial de nos fazer esquecer os gigantes que nós já vencemos. E a leitura termina, né, falando, Davi está com medo, está com raiva, está com solidão. O sacerdote responde, a espada de Golias, o filisteu que você matou no vale de Elá, está enrolada num pano atrás do colete sacerdotal. Se quiser, pegue-a. Não há nenhuma outra espada. Davi disse, não há outra melhor. Dê-me essa espada. Davi lamentaria essa decisão pelo resto da sua vida, essa decisão se torna parte permanente da sua história. Você sabe o que Davi tem a ver comigo e com você? Tem tudo a ver. Quando a gente pensa, eu preciso fazer alguma coisa, eu tenho que resolver esse negócio, aparentemente Deus não está me ajudando, eu não sei se eu posso confiar como eu confiava, ou então a gente não vai falar essas palavras, mas lá no fundo a gente vai pensar, diante do que eu estou vivendo, eu preciso resolver, eu preciso fazer alguma coisa, eu tenho essa responsabilidade, mas e Deus, você não vai confiar em Deus, você não vai deixar Ele prover na sua vida, no momento eu preciso fazer alguma coisa, porque a pressão é muito grande, a pressão é muito forte. Davi decide resolver as coisas do seu jeito, fazer justiça com as próprias mãos, com a espada que da última vez que foi usada por um gigante guerreiro derrotado por um menino de 15 anos. Uma espada, uma arma derrotada, uma reação precipitada que vai provocar um resultado desastroso. Júlio, se você quiser pode subir aqui. E é aqui que eu acho que as nossas histórias se cruzam. Quanto mais nós
Precisamos de Deus. Ouça isso, essa é uma frase que eu queria que você guardasse. Não é interessante que quanto mais nós precisamos de Deus, mais nós temos a tendência, ou melhor, menos nós temos a tendência de confiar nele. Quanto mais eu preciso de Deus, ao invés de confiar mais, parece que eu confio menos. No momento que eu mais preciso, e que você mais precisa, a nossa inclinação, a nossa tendência é confiar menos. E nós começamos a escolher coisas que nunca funcionaram antes, que não foram as decisões que nos trouxeram para onde nós estamos hoje. E frequentemente vai trazer arrependimento mais tarde. Eu e você colecionamos uma série de arrependimentos exatamente porque tomamos decisões debaixo de um sentimento. E quando a gente vê isso nas pessoas, é fácil. Rapaz, menina, você está indo numa direção, todo mundo sabe que isso vai dar errado. Mas ninguém, você não consegue ver isso no espelho, você nunca consegue ver em você mesmo. É difícil demais você... Por quê? Porque você se convenceu de que, no meu caso, é diferente. Você se convenceu que você é uma exceção da regra. Não, isso pode funcionar para todo mundo, mas no meu caso é diferente. Claro, eu tenho essa mesma tendência que você, né? É muito fácil olhar para a sua situação e falar, você precisa tomar essa decisão, você está fazendo errado, você precisa mudar de curso, você vai cair no abismo. Mas quando está acontecendo comigo, eu falo, não, deixa, eu sei o que eu estou fazendo. E você também. Nós nos convencemos disso. E Davi talvez naquele momento também estivesse pensando, Deus... Ele diz que está comigo, mas não, aparentemente ele não está. E Davi talvez seja tentado, como eu e você, a pensar assim. Se Deus estivesse comigo, isso que está acontecendo não aconteceria comigo. Você já pensou nisso alguma vez? Como eu disse para você, na terceira semana a gente vai falar de um outro personagem. Um personagem que teve uma situação semelhante, um momento onde... A Bíblia diz que Deus estava com ele, mas não parecia estar. Talvez ele tenha sido tentado a pensar, se Deus estivesse comigo, isso não aconteceria comigo. Davi, com certeza, pensou. Deus estava comigo lá no vale de Elá, mas eu acho que ele não está mais. E quando as coisas começam a melhorar para a gente vai esquecendo que a gente precisa de Deus. E a verdade é que é fácil demais confiar em Deus quando não há nenhum risco. É fácil demais confiar em Deus quando vai tudo muito bem, quando as coisas vão bem, quando você não tem nada a perder. Mas quando você corre o risco de perder alguma coisa de valor, quando você corre o risco de perder algo que é importante para você, confiar em Deus é um pouco mais difícil. Eu não posso ler toda a história para você, ela é extremamente violenta. Depois você vai querer ler. A gente está falando de 1 Samuel, que é a partir do versículo do capítulo 22. Davi pega aquela espada e vai fugir para os inimigos. Ele vai tentar se refugiar nos inimigos, não dá certo. Ele volta, ele entra numa caverna e finalmente ele cai em si. Ele começa a voltar a pensar de maneira adequada. Ele procura um sacerdote, um profeta. E ele pergunta, o que eu tenho que fazer? O que Deus vai fazer? E agora que Davi está começando a melhorar, a gente tem a impressão de que vai ficar tudo bem, mas o dano já foi feito. Porque quando Davi estava lá com o sacerdote Ahimeleque, aquela cena que eu narrei para você, você tem pão? Tem o pão aqui consagrado. Você tem alguma espada? Tem a espada de Golias. Sem que ele soubesse, tinha uma outra pessoa lá, observando. Uma outra pessoa que estava talvez não ouvindo tudo, mas chegando a conclusões com base no que estava enxergando. Um homem chamado Doeg. E ele vai lá para o rei fazer fofoca. Né? Ele vai lá até o rei contar. Ele queria se aproveitar daquela oportunidade para ver se ganhava mais prestígio diante do rei. E ele conta para o rei, Ahimeleque consultou o Senhor em favor dele.
também lhe deu provisões e a espada de Golias, o filisteu, está falando de Davi. Então o rei mandou chamar o sacerdote Ameleque, filho de Aitube, e toda a família de seu pai, que eram sacerdotes em Nob, e todos foram falar com o rei, uma família grande. Saul lhe disse: por que vocês conspiraram contra mim? Você e o filho de Jessé. Toda vez que Saul falava Davi, ele preferia falar o filho de Jessé. Porque você lhe deu comida e espada e consultou a Deus em favor dele, para que se rebelasse contra mim e me armasse cilada como ele está fazendo? Aimeleque respondeu ao rei: quem dentre todos os teus oficiais é tão leal quanto Davi? Interessante esse adjetivo aparecer nesse momento da história. O genro do rei, capitão da sua guarda real e altamente respeitado em sua casa. Será que foi essa a primeira vez que eu consultei a Deus em favor dele? Certamente que não. O discurso de Aimeleque é muito apropriado. Que o rei não acuse a mim, seu servo, nem qualquer um da família de meu pai. Pois seu servo nada sabe acerca do que está acontecendo. Eu acreditei numa mentira, rei. O rei, porém, disse: com certeza você será morto, Aimeleque, você e toda a família do seu pai. E então o rei ordenou aos guardas que estavam ao seu lado: matem os sacerdotes do Senhor, todos eles, pois eles também apoiam Davi. Você vê o que está acontecendo? O rei está totalmente atordoado, ele não quer mais saber de nada, está mandando matar todo mundo que ele acha que apoia Davi. Mas o que está acontecendo é que a gente que está de fora sabe que foi um mal entendido. Não interessa, Davi mentiu lá atrás e provocou tudo isso. E eu não vou ler o restante dessa passagem. Mas a guarda real se recusa a matar os sacerdotes. Doeg, o que foi até lá, buscando mais prestígio, não tem o menor problema de matar todos. E vai além, o rei continua mandando matar todos os habitantes da cidade onde estava os sacerdotes. Homens, mulheres, crianças, recém-nascidos e todos os animais. Ele manda matar todo mundo do seu próprio reino. Apenas por ciúme, apenas por inveja. 85 sacerdotes são mortos. Todos os habitantes da cidade. Só um filho do profeta, do sacerdote, foge até Davi e relata o que aconteceu. Imagina Davi tendo que ouvir essa notícia. Todo mundo morreu, Davi. Toda a minha família, de uma maneira violentíssima. E toda a cidade. E Davi, talvez com o coração dilacerado, vai dizer em 1 Samuel 22, 22: sou responsável pela morte de toda a família de seu pai. Na verdade, Davi é responsável pela morte de todo um vilarejo. Eu não queria nunca que algo semelhante acontecesse comigo, mas quer saber, já deve ter acontecido comigo, com você, algo parecido. Porque em geral nós, quando estamos sendo pressionados por esses sentimentos, a nossa resposta imediata não é uma resposta, é uma reação. A gente simplesmente reage. Você conhece essa lei? A gente vai ter que falar dela outras vezes. Uma lei famosa da física que diz que toda ação, né, produz uma imediata reação. Significa que tudo que eu faço imediatamente, involuntariamente, vai produzir uma reação. E a gente usa essa expressão que é da física para justificar coisas que a gente faz. Não, me bateu, eu bati de volta. Por quê? Não, uma ação que provocou uma reação. Não, você escolheu reagir, ou você escolheu responder dessa maneira. Nós somos pessoas inteligentes, capazes de responder. Não é só porque você teve algum tipo de ação contra você que você obrigatoriamente tem que reagir do jeito que todo mundo reage. Na verdade, se você é um seguidor de Jesus, se você é um discípulo dele, ele te convida a fazer diferente. Ele te convida a responder como ele responderia. Resolver as coisas do meu jeito frequentemente parece ser a coisa certa, mas ouça, dificilmente termina bem. Isso é verdade para todos nós. Você vai ter momentos em que você vai estar tão nervoso
que você vai se encontrar fazendo coisa que nunca tinha feito antes, que nunca imaginava que poderia fazer. Por quê? Porque você está se sentindo sozinho, e olha, você não está, mas você está se sentindo sozinho. Você está irritado, você está impaciente, você não aguenta mais, você está com medo, você está ansioso, há uma preocupação. E o que nunca foi opção para nós, agora de repente se torna uma opção. Quantos homens estão tomando decisões erradas no seu casamento, estão fazendo algo que disseram que nunca fariam? Quantas mulheres, quantos pais, porque estão se sentindo pressionados, porque são gigantes, são emoções gigantescas e são muito poderosas. No decorrer desse mês a gente vai explorar um pouco isso, e eu vou fazer algumas perguntas bem desconfortáveis. Você está pronto para receber algumas perguntas desconfortáveis? E se você faz parte de um PG, de um pequeno grupo, vai valer a pena conversar sobre essas perguntas nesses grupos, se você quiser. A primeira pergunta é essa daqui: a sua sensação, se é que você teve, né, uma sensação de abandono, eu estou sozinho nessa, ninguém me ajuda, ou de impaciência, você está irritado com tudo, tudo faz você ficar irritado, ou medo, uma ansiedade que eu não sei como é que vai ser, você não sabe como é que vai ser o futuro, será que isso está provocando em você pensamento de fazer alguma coisa que você jamais pensaria fazer em outros momentos? E se está, o que é essa coisa? Talvez seja nos seus relacionamentos, talvez seja na sua casa, na sua família. Você está pensando em fazer algo que em outros momentos você nunca nem pensaria. Você nunca nem tocou no assunto. Ou financeiramente. Você está prestes a tomar uma decisão que pode ser muito arriscada. Mas a pressão é muito forte. Ou fisicamente, seja o que for. Talvez você esteja pensando em recomeçar um mau hábito que você demorou anos para se livrar dele. Mas a força do sentimento é muito grande. Você já viu isso dar certo para qualquer pessoa? A segunda pergunta é essa: a sua sensação de abandono, ira ou medo, como a gente colocou, impaciência, é tudo que eu falei para você. Será que isso está provocando em você pensamento de se envolver com alguém? Eu não estou falando apenas amorosamente, qualquer tipo de associação e relação com alguém, mas talvez amorosamente também, que você jamais pensaria em se envolver em outros momentos. Seja honesto e responda para você mesmo: quem é essa pessoa? Uma das perguntas mais importantes é essa agora: quem, além de você, pode sofrer por causa do que você tem pensado em fazer, por causa do que você está pensando ou está prestes a fazer? Porque, não se engane, não vai afetar só você. Qualquer decisão. Ah, mas eu não queria que fosse assim. Não importa. Qualquer decisão que você tomar vai afetar mais do que apenas você. Quem mais está envolvido? Você sabe quem mais está envolvido nas decisões que você toma, inclusive naquelas que você está prestes a tomar e não deveria? Eu sei. São as pessoas que você mais ama. São as pessoas que mais amam você. São as pessoas com as quais você mais se importa e que mais se importam com você. Que pode ter o futuro completamente alterado por causa das suas decisões, porque você decidiu ceder a um impulso, pressionado pelo sentimento de solidão, pelo sentimento de irritação, de raiva, de impaciência ou de medo. E tudo que medo significa, talvez você diga: não é medo, mas é uma preocupação com o amanhã, uma incerteza que produz isso dentro de você. E para terminar, a melhor pergunta de todas, que tem que fazer você pensar: que conselho você daria a alguém como você? Porque você consegue ver em outras pessoas e sabe o que é certo. Mas imagina que você é a pessoa, você vai dar conselho para alguém que está fazendo a mesma coisa que você. Que conselho você daria a alguém que é você? Não é interessante que quando se trata de outras pessoas é tão óbvio, é tão fácil, mas quando é você,
você pensa, não, eu sou uma exceção à regra. Comigo é diferente, eu sei o que eu estou passando, não é igual às outras pessoas. Não, não se engane, você é uma pessoa única, mas ouça, a sua experiência não é única. A Bíblia deixa isso bem claro para a gente. Você é uma pessoa muito especial, mas a sua experiência não é tão especial assim, ela é comum, comum. Outros estão experimentando. Sim, você é uma pessoa sem igual, mas a experiência pela qual você está passando não é, ela é igual a muitas outras e de muita gente. Então a pergunta é, que conselho você daria a você? Nós sabemos o conselho que Davi mais velho daria ao Davi mais novo. Quando ele fica mais velho, mais experiente, ele sabe o que fazer, o que não fazer, e se ele pudesse, ele aconselharia o Davi mais novo, porque ele escreve lá no seu diário, no Salmo capítulo 9, verso 9, diz: o Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. O que a gente vai falar durante esse mês tem a ver com essa palavra. Como é que você reage no meio da adversidade? O Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre forte, uma torre segura, uma fortaleza na hora da adversidade. Ou seja, é um lugar para onde você pode correr, é um lugar onde você pode se esconder. Você não deve fugir de Deus, você deve fugir para Ele. Davi, ele faz a bobagem de se refugiar na sua capacidade de achar que pode controlar os resultados. E qual é o resultado? Terrível desastre, quanta gente morreu. Leia mais uma vez: o Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre forte, uma torre segura, uma fortaleza na hora da adversidade. Ouça, os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. Amém. Davi achou que Deus não estava com ele, eu fui abandonado. Mas não era verdade. Eu digo para você hoje, o que ele diria também: não cometa esse erro. Não cometa o erro de acampar nessa ideia mentirosa de que Deus não está mais com você. O descendente mais famoso de Davi, mil anos depois, olha nos olhos de vários israelitas assustados, oprimidos, aparentemente abandonados, e diz o que Davi deveria ter ouvido lá atrás, porque é a voz do próprio Deus, é o próprio Senhor Jesus que diz: venham a mim, todos os que estão debaixo da pressão desses sentimentos, todos os que estão cansados e sobrecarregados, venham a mim, não fujam de mim, não tentem se refugiar em vocês mesmos, venham a mim e eu lhes darei descanso. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois eu sou, né? E vocês encontrarão, pois eu sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para as suas almas. Hoje eu e você podemos nos identificar com Davi, se existe pressão sobre a sua vida, se existem sentimentos tentando roubar a sua paz. Jesus está dizendo: vem a mim, você vai ter descanso. Venha a mim, aprenda de mim, tome o meu jugo, deixa eu levar o seu fardo, você vai encontrar descanso. Quando você se sentir abandonado, você está enganado. Não fuja, não se recolha em você mesmo. Lembre-se, busque ao Senhor e não faça nada até que Ele dirija você. Não faça nada até que Ele te dê direção. Leia mais uma vez o que Davi diz para mim e para você hoje. Os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. Amém. Deixa eu orar por você e a gente vai cantar uma canção e vai encerrar esse encontro. Eu oro para que Deus tenha falado ao seu coração. Pai, em nome de Jesus, obrigado pela tua presença entre nós. Nós estamos, meu Pai, crendo que quando tudo isso passar, nós podemos estar mais fortes. Ajuda-nos hoje a olhar para como nós temos respondido às adversidades
e a descobrir que nós não precisamos apenas reagir, que nós não precisamos tomar decisões que mais tarde vai nos trazer arrependimento, mas pela Tua graça, meu Pai, que nós sejamos lembrados o tempo todo de que o Senhor está conosco, de que o Senhor é o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Ou seja, quando tudo está pegando fogo do lado de fora, há um refúgio. Quando tudo está acontecendo e eu não tenho controle nenhum, quando eu estou de quarentena, quando eu tenho que enfrentar uma pandemia, quando eu não sei o que vai acontecer com a economia, ainda assim há um refúgio, há um lugar que é uma torre forte no meio da adversidade. E o Senhor é poderoso para nos reposicionar, nos fazer lembrar quem nós somos e saber que enquanto o problema está acontecendo, o Senhor nos guarda, mas vai passar e nós vamos poder sair mais uma vez. Pai, obrigado. Que hoje o Teu Espírito produza em nós, meu Pai, uma coragem que estava lá adormecida, para simplesmente obedecer a Tua direção e experimentar o resultado que o Senhor tem para nós. Recebe toda a honra e toda a glória em nossas vidas, em nome de Jesus. Amém e amém. Que Deus abençoe você nessa manhã e até a próxima.